13 bilhões de anos atrás teve alguma coisa que fez o universo iniciar isso na teoria mais aceita a gente chama de big bang e tal ele momento naquele exato momento em que foi explodir ou expandir que é a melhor palavra na verdade não explodiu expandiu e está expandindo até hoje naquele micro momento ali aconteceu alguma coisa pode ter acontecido que a gente o pessoal do, do universo paralelo é isso que é uma coisa muito pequenininha. Quando a coisa é muito pequenininha, a gente fala que ela é o quê? Quântica. A palavrinha quântica não é o coach quântico que fica gritando. Não. Ah, pelo amor de Deus, esses <laughs> caras. A palavra quântica quer dizer coisas que acontecem numa, numa escala muito pequena. Homem-formiga. Todo mundo já viu homem-formiga? Ele vai para o mundo quântico, quando ele vai se reduzindo até o tamanho de um menor que uma molécula. Então, naquele momento que o universo a, começou a expandir. Aconteceu alguma flutuação que não criou só o nosso universo, criou um outro. Ou criou vários outros. Essa é a teoria do universo paralelo. Uhum. E você acha o que é disso? Cara, matematicamente é possível. Ah. Matematicamente é possível. Mas